O programa Senac nas UPPs, oferecido em 19 comunidades pacificadoras, promove cursos técnicos de cabeleireiro e maquiagem. A gente tem uma preocupação muito grande de escolher cursos em que a inserção se dê ou mercado formal, pelo emprego, com carteira assinada, ou em atividades de microempreendedorismo. As alunas de cabelo ganham um kit de escova, de tesoura, um secador, uma chapinha, e aí elas já começam a trabalhar. A primeira coisa é bem-vindo ao mundo da beleza. Apresentar mesmo o que é beleza, nem sempre o belo é ter beleza, a gente mostra isso, que a gente pode aperfeiçoar aquilo que elas têm de mais bonito, evidenciando. Alunos formados pelo programa ganham 80% de desconto nos cursos de especialização oferecidos pelo Senac. Uma ótima oportunidade para aqueles que, como Edivan, têm sede por conhecimento. Ganhei uma bolsa parcial de 80%. A no técnico foi técnicas de beleza com profissão, saúde estética, técnicas de corte, técnica de escova e tratamento, né? Hidratação, lavar, essas coisas. Foi duração de 3 meses, 100 horas de curso, e agora duração de 400 horas, 13 meses,